Bom, a gente criou um evento para revelar novos talentos e hoje foi especial, hoje foi animal. Vários caras que eu não conhecia chegaram aqui e andaram muito. Eu queria uma salva de palmas para todos os skatistas e vocês que estão aqui, mano. Era para chover e não choveu, a gente está aqui fazendo o melhor acontecer pro skate. De skatista para skatista, certo? O show tá bonito, a galera quer ver de perto. Started from the bottom, now we don't like to do too much. In the room.
Grandes campeões aí, ó. Certo? Muito futebol.